Olá galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou gravar um vídeo que é fazendo slime. Vocês já sabem como faz slimes, né? Mas eu vim mostrar pra vocês. Então eu vou mostrar os materiais, tá bom? Que eu uso pra fazer slime. Então vamos começar. Esse aqui é uma cola, né? Obviamente. E eu uso a da Koala, mas eu uso de todas. Essa aqui é muito boa, gente. Minha primeira vez usando ela pra ver... Não, mas eu já usei várias vezes. Gente, pra corante eu vou usar esmalte, tá? Porque eu não achei tinta em lugar nenhum e nem corante. Então eu vou usar esmalte e adianta bastante. Eu também vou usar bicarbonato de sódio e bicarbonato. Água obrigada. Bicarbonato de sódio e água obrigada. E você usa um potinho pra você fazer a misturinha e um pote com uma colher. Então eu vou pegar aqui umas coisas que eu uso. Tá? Aí você coloca se você quiser. Também se você não quiser, né? Um bolso e nota. Gente, eu uso uns ingredientes assim, sabe? Bem, se você quiser usar, use. Se você não quiser, também não usa. Mas eu uso. Você coloca um pouquinho de gel, se você quiser, né? A misturinha que eu faço. Um pouquinho de gel. Aí você vai colocar mais se você precisar. Aí você vai colocar um pouquinho de cola. Eita, pingou. Aí você vai usar uma coisa, né, pra tá. Aí você vai misturar, né? Gente, os ingredientes que eu tô usando você não precisa usar. Só pra me mostrar mesmo, eu fiz um like pra vocês. Aí você agora vai fazer a misturinha. Você vai colocar a quantidade de aplicado que você quiser. Só que aí, se você colocar bastante, você tem que ter uma tampinha no seu potinho, né? Eu uso a partir da linha que tem ali, gente. Pra não gastar, né? Porque o nosso potinho não tem tampinha, né? Então eu já ia gastar um monte. Eu vou mexer com o dedo mesmo. Não tem frescura. Olha, quando ele estiver bem dissolvido, você pode parar de misturar. Agora ele tá bem dissolvido. Eu vou... Ah, não vou jogar ainda. Agora você vai colocar o coisa. Eu vou usar um... Eu vou ver se esse rosto tá caindo. Se esse rosto não estiver caindo, eu vou colocar o azul, tá? Não, tá molhada da porcada. Peraí. Tá difícil, tá bem difícil. Vou ter que usar o azul, não pode ser que eu usar azul. Peraí. Merda, não consigo, já volto, gente. Voltei, gente. Então aqui tá, olha, meu pai abriu pra mim. Vou ver se tá saindo esse daqui, se não tiver saindo. Peraí, deixa eu ver. Tá mais ou menos, né? Deixa eu ver o que tá. Gente, deixa eu voltar pra minha blusa, tá? Que eu tava brincando na casa da minha prima e acabou que caiu o slime da minha prima Isabelle, tá bom? Um beijo pra ti, Leandra. Olha, tô colocando bastante pra cor sair bem forte. Porque, gente, esse esmalte aqui tem glitter. Então, é bem bonito. Tá bom. Então, eu coloquei, mentira, ele caiu direitinho. Vamos ver se agora vai ficar bonita, né, meus amores? Se não ficar, eu vou abrir de novo. E vou colocar de novo. Eu nem ficou com glitter. Tá bem pouquinho. Olha, gente, vocês acharam da cor. Um rostinho bem fortinho, né, gente? Às vezes eu acho, gente, que o esmalte vai pegar mais do que o corante, sabe? Mas vocês me entendem.
Agora chegou a hora de ativar a nossa slime. Então, eu coloquei aqui o ativador, nossa misturinha mágica. E olha, olha, já tá dando ponto nessa slime. Que linda, maravilhosa. Olha. Gente, essa cola ativa bem rápido, isso é o bom. Calma mais um pouquinho da nossa misturinha. E se ela ficar dura, assim, né? No seu caso fica dura, você só coloca mais ou gel ou creme de cabelo, ou creme corporal, que dá, assim. Ou coloca água quente. Muita gente fala, gente, que é pra colocar pasta de dente. Eu já testei, não deu muito certo com minhas slimes, mas quando ver com vocês é certo. Então vocês testem. Mas a minha slime estragou desde que eu testei. Então, né? Também se eu chego também, né, colocar pasta de dente, acabar da minha mãe me matar também. Então, gente, olha, tá quase pronto. Aí tá meio grudentinho, né, porque o esmalte, aí quando a pessoa usa esmalte, fica meio grudento. Vou colocar mais um pouquinho. A gente tem que ser rápido esse vídeo, porque se ele tiver, ó, já tem 3 minutos. 3 minutos não, mas o outro deve ter um pouco mais aí, tipo assim. Então, gente, eu acho que já deu ponto. Agora eu vou pegar na mão. Será com a mão, né? Pra ver, tá? Ficou meio durinha. Olha aqui, ó. Tá vendo que ela tá meio durinha. Então, ela pode dar uma cara pra vocês. E ela tá mais pronta, né? Só a gente tá mais deitada, tem que dar mais uma misturadinha, né? Depois, jogando na nossa mão. Gente, olha a cor dela, que linda ficou essa cor, gente, com glitter roxo. Gente, olha. Esse aqui é com um cheirinho forte de coisa de esmalte, mas depois você só pode colocar cremezinho que ele fica com cheiro bom, pra ficar com perfume ou óleo de bebê, essas coisas. Pessoas que amam um bebê deve ter óleo de bebê, né, gente? A minha irmã tem segredo. Então, gente, olha, já tá pronta a minha slime. E ela ficou roxinha com... Cadê? O glitter. Deveria ter glitter roxo, mas não tem, então... Ela ficou roxinha. Muito fofa. Então, gente, clique em vocês, ser um canal aqui embaixo para vocês verem meus vídeos também, né? A gente aperta o sininho, né, gente? Vocês receberem todos meus vídeos. Então, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!